Vamos falar de festa de bichinho agora, <laughs> gente, coisa mais linda do mundo, né? Não é gostoso comemorar nosso aniversário? E que tal a gente comemorar o aniversário do nosso animalzinho também? Meu amigo Eduardo Dionísio da Pets montou essa festa linda para contar para gente os detalhes. Tudo bom, querido? Tudo Como é que bem? você está? Bem-vindo, obrigado pelo convite. Vamos apresentar aí algumas possibilidades de festa para... Gente, olha essa mesa! Muito bonita, né? Imagina você fazer uma festinha para o seu cachorro e chamar os amiguinhos os outros cachorrinhos para comer. Exatamente. Tudo que está nessa mesa é permitido o animalzinho comer. Exatamente. Na verdade, tudo que está na mesa é desenvolvido uhum. especificamente para os animais. Uhum. No caso aqui a gente montou uma festa voltada para um aniversário de um cachorro, uhum. de um cãozinho. Uhum. Então a gente tem uma diversidade muito grande aí de, de elementos que a gente pode utilizar para compor uma mesa dessa. Desde a decoração, né, gente tem essas coisinhas aqui que você pode pegar em qualquer loja até de decoração não precisa ser loja de animal você encontra olha aqui o cachorrinho né os espetinhos de patinha essas coisinhas aqui ficam muito show agora o que me chamou mais atenção mesmo Eduardo eu vou falar sério cerveja e vinho para cachorro não gente para tudo olha essa garrafinha de vinho aqui é vinho para cachorro exatamente como assim não se trata de um vinho, não uhum. tem alcoólico, na verdade é uma bebida à base de carne, como se fosse um caldo de carne, que vai ser muito atrativo para o animal e para fazer uma decoração, para fazer exatamente uhum. uma surpresa para o animal que nós humanos vamos enxergar muito bem, principalmente porque a gente se identifica com isso. Exatamente, né? olha que legal: composição, água, carne. Corante natural de beterraba, olha que máximo. E aroma de vinho. Exato. E a garrafinha é sensacional, né? Se puser na minha adega, eu bebo. Não percebo o que é. <laughs> Com certeza. <laughs> e a cervejinha também. Exatamente. Olha a cervejinha aqui, gente. Dog beer. Ai, não. É, essa é uma paixão nacional, né? E nosso tá. melhor amigo não pode ficar sem ter a mesma oportunidade também. Né? Ou seja, fez um churrasquinho em casa, o pessoal tá tomando a cervejinha, você pode abrir um dog beer. Exatamente. Ele Mas... também vai ter a cerveja dele. Mas aqui não tem cerveja mesmo. Não, de claro. Né? O que, que tem aqui? Água tratada à base de malte. Exatamente. E carne. Exato. A carne é o que, é que eles mais gostam. Eles mais atraídos pelo sabor. Exato. O que vale, então, na verdade, nessas duas bebidas é mais essa decoração que a gente está falando. É isso, Exato. Eduardo? E qualquer bichinho pode tomar um vinho, uma, uma cervejinha? Esses Ou tem são desenvolvidos para assim? cachorro, tá? Cachorro. No caso, não é, não é ideal passar isso para os gatos, uhum. então é voltado exatamente para os cães. Tem coisinha para festa, assim, voltada para gato também? Tem também. Tem, a tem gente também? montou uma hoje para cachorro, uhum. mas a gente tem os mesmos produtos que a gente encontra voltados para cachorro, a gente tem também para gatos. Olha só que máximo, né? E ó, gente, fazer o seguinte, na volta, no outro bloco, eu vou te mostrar as comidinhas. Tem muffin... Tem coxinha, tem kibe E a gente vai te ensinar a fazer esse bolo pro seu cachorro hoje. Facinho de fazer, né, Eduardo? Exato. Muito bom. Eu já volto. Combinado? Tá bom, te aguardo. E ó, o Eduardo tá aqui da Pets e a gente já mostrou que tem cerveja hum. e vinho para cachorro, que é tudo de mentirinha, né? Tudo de mentirinha. Exato. Vocês podem tomar, mas não é cerveja e vinho de verdade. Vamos falar das comidinhas agora? Que eu tô encantada. Gente, ó a coxinha. Do que, que é feita essa coxinha. Exatamente. Tanto as coxinhas quanto os outros ingredientes que são utilizados para compor uma mesa uhum. são inspirados em, em todos os produtos que a gente utiliza para uma festa humana. Ou seja, uma coxinha, um quibe, temos mini churros, beijinho, brigadeiro. Uhum. É, são todos produtos que são os petiscos que a gente encontra desenvolvidos diretamente para os cachorros. É durinho, gente? Por isso eles adoram também. Olha né? só, deixa eu pegar essa bandejinha e vou te mostrar aí perto, Douglas. Vou servir para o seu cachorrinho aí de casa. Uhum. Olha, olha isso, gente, que charme. Já, não, imagina você numa festinha de cachorro passando a bandejinha. E aí, querido, tá servido a uns um, um churrinhos? Olha aqui. Ah, não. E essa coxinha de frango? Eu tô com uma fome. A gente pode comer essas coisas? Não, na verdade, eles são voltados só ah, para os cachorros. Claro. São petiscos desenvolvidos para os cachorros. Pô, mas dá vontade, tá tão parecido aqui, né? Sim, temos e os bombons ó, também. Um bombom, gente. Tem até essa bolinha aqui. Que ela ah. é feita também como um petisco e um brinquedo, porque você pode atacar no chão, que ela vai pular. Deixa eu virar aqui para ele ver. Ah. Ela vai acabar, ela não se desmancha ao atacar. E para os cachorros, vira uma brincadeira, uma diversão com a própria comida, com o petisco. Como que né? chama essas bolinhas aqui? Esse não, é um o é o pet, é pet Ball. Exato. Ele é bem durinho, gente. Bem durinho. Show. Ai, não, olha aqui. <laughs> é, a gente tem um biscoito que acho que todo mundo conhece, é, é. sempre um grande agrado para eles. Agora, esse aqui eu também não conhecia, gente, o Muffin. Esse é o Muffin, muffin para muffin cachorro. Pra cachorro. E você tem ideia do, do que, que é feito aqui, um muffin desse? Esse, inclusive, pode até ser consumido pelos humanos, que ele é a base de farinha pode? também e alguns ingredientes que não são nocivos pra gente. Posso Só ser? um muffin. Poder, pode. pode. Ai, Mas certeza. ele tem alguns ingredientes que vão ser mais atrativos para o cachorro. Só uma mordidinha. Fica à vontade. Meio e 51, gente, né? Tá com fome. vai comer comigo, você quer? Pode comer, não tem problema, né? É mais voltado para eles, eu avisei ah, um pouco antes. <laughs> mas esse não é nocivo para o ser humano. Tá, tem muito cheiro de móvel. <laughs> o Rodrigo, nosso produtor, comeu esse biscoito aqui, ó. Sim, isso daí. Não muito pode, humano. Né? Não é, é aconselhável, mas hum. não vai fazer mal se você comer hum. um, né? Esse realmente é desenvolvido hum. para não, a não. brincadeira dele. Agora que eu senti o gostinho melhor, é que no finalzinho fica aquele gostinho de ração. <laughs> Já tô com tosse, não fui comer essas coisas secas. <laughs>